chorar, acho que é muito cedo para isso, né? Não, só atrás de mandar caro canta fruta aqui pra nós. Na hora dessa eles estão dormindo. Tá dormindo, vai pensando assim. Da outra vez, eu falei, tem os anúncios do condomínio lá. Coisa, né? Aí eu tava perguntando pra ele, tava falando pra ele, ele falou, nossa, aí eu tava falando pra ele, né? Ele falou que tem, que é maior, que é assim. Só que assim, bem afastadinho, é bom pra quem tem carro, coisa assim, né? Mas ela falou que é 60 mil as casas, que é um condomínio maravilhoso. Mas onde que é? Aqui perto? É, ela falou assim que é. Falei, né? Eu vi uma propaganda do outro dia lá. No... Vai pra rodoviária, ama? Rodoviária, sim. Uma casa é pequenininho, ah, mas... A entrada da rodoviária é onde? É aqui? É mais de cima. Aqui não. A última vez que eu vim não tinha esse posto aqui não, ou eu não lembro. Embaixo, não é a entrada? Não, acho que é lá embaixo mesmo. Né? Lá embaixo, pra trás? É. Não, só na frente. Ó, já tá chegando no posto ali, ó. Não, mas não é antes, não, no horizonte, não. Depois. É, não, eu acho que é antes, pô. Olha lá, já tá no posto. Ué? E é antes do posto. É não, mas... Olha lá. É ali onde tá saindo esse carro ali, é. No caminho. É aqui? Deve ser aqui. É? É. Eles têm que fazer uma rodoviária apertar do lado da pista. Quando vocês vêm no ônibus, eles trazem vocês aqui? Traz. Só entra aí, Márcio. Tem uma coisinha lá no cantinho que fica. Aí eles entram aqui? Entra. Acesso exclusivo para ônibus. Mas o pessoal entra e vai pegar, se é passageiro. No cantinho, pessoal. Então, lá no...
espaço, grande espaço, grande feeds. 20 até 70, você tem desconto. 20 até 70, você tem desconto amanhã. Amanhã tem promoção, amanhã tem promoção para você, viu?